Espaço? Espaçonaves PNL partindo. Alô, sendo servido 24 horas por dia por uma tripulação para diversão sem parada. Boa comida e Conan, a estrela da navegação executiva. Thank you.
this is. And you kiss me heaven. I see love and joy to your heart. And it every day.
Bolas virtuais pro espaço? Não, a gente fez isso ontem. Pensa nessas coisas. Meu robô já era, eu comprei um. Então essas coisas. Seu dia é muito importante para nós. Oi, oi, oi. Quero o senhor momentaneamente. Comissário! Momentaneamente. Isso, o que está vendo aqui? John. Tchau, Wally. AEP Action. Dor amiga. Atenção, clientes da Action. Adoro azul. Holográfico que eu tive foi um desastre virtual. Só nos interessantes disponíveis. Mary. Senhor, lembre-se. Qual é a situação? Contagem de passageiros? Sem alteração. Buffet de comida regenerativa? Comandante. Volume de serviço? Sem alteração. Pode falar amanhã, Alto. Esse é o... Pessoal, completamos 255 mil, mas está agradável. 72 graus ensolarado. De 5 anos. Bom, eu acredito que nossos ancestrais, mesmo que eles faziam. Então... Heptacentenário pedindo seu bolinho num copão. Ah, olha. Alto, que botão piscando é esse aqui, hein? Com resultado positivo.
Saudações e meus parabéns, comandante. Sonda Eva retornou da... Isso mesmo, significa que está na hora de voltar para a morada, um estado de vida sustentável. Que maravilha. Instruções do manual para colocar a planta no detector. Volta para a Terra. É muito fácil. Sofri de uma leve perda de estrutura óssea. Forma em pouco tempo. A gente tem pista de corrida? Sim, casa em breve. Ah, Manuel? Olha só isso. Muito bem. Ando de voz. Confirmar a aquisição. Confirmar a aquisição. Solicitada. Aceita. Anta, isso, isso. Onde é que tá? Faça um escaneamento dela pra ter certeza. Não contém espécime. Memória do negativo. Então, eu acho que as coisas... A sonda deve estar... Ah, e também manda fazer uma revisão para verificar qualquer Leva... Análise. Contas de sólidos derivados naturalmente. A matéria... Ah, defina terra. Terra. Superfície do planeta. Mar. Mar e cerca as massas de terra. Afasta. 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 Já pode andar dos para autodestruição. 10 segundos. 8, 7, 6, 2. What?
Quantas estrelas! Oh. Que isso? Olha! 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 Wally! É ele! Oi, Wally! Oi, Wally! Oi. Fina Baile. Baile. Terra incrível! Chamam isso de fazenda. Como pizza. Boa noite, comandante. Contador. Defina. Onde a velocidade e o ritmo são sincronizados harmonicamente. Ah. O deck da piscina está... Pode parar! Nem sabia que tinha piscina aqui. Não pode. Diretriz. Chegamos! Nada para mim foi um... prazer fazer isso. Eu faço tudo. Podemos voltar pra casa. Não fala, não. Eu quero ver com meus próprios olhos. Peraí, o céu azul. Eu conheço essa música. É, dançando. Não sei como você conseguiu. Contaminador. De água. Só queria que alguém cuidasse de você. Nós temos que voltar. Abaixou a planta. Ative o detector holográfico. Não é necessário. Senhor, eu insisto. Do que você está falando? Por que não? Informação sigilosa. Comandante. Entregue a planta. Do que é sigiloso? A planta. Sim, senhor. A pilotos automáticos, tenho más notícias. Bom, um fracasso. Parece que os... Flávio, o quê? Mas que azar. Curso. É melhor isso do que... Senhor presidente, por isso, senhor. Acho que... Senhor. Assumam tudo, pilotos automáticos. Não voltem para a Terra. Vamos sair logo. A planta. Não. Espera um pouquinho aí. Fidesz. Mas... Então a mensagem chegou a quase... Missão, não voltar pra Terra. Mas a vida agora é... Rua alto. Irrelevante, comandante. O quê? É com problemas. Eu não posso ficar aqui sem fazer nada. Na Axion, vocês sobreviverão. Mas... Eu sou o comandante... Isso é motim! Eva, prende ele. Eva, você vai colocar essa planta... Wally, abre! Entregue a planta. Elas ficaram confinadas em seus aposentos. Não! Cuidado. Ativando e ativando o ejetor de lixo. Wally! Cuidado. Ativando... Thank you.
tudo limpo. Não. Diretriz. Diretriz. Robôs invasores. Sunday closes, lots of world. Robôs invasores. Robôs invasores. Cuidado. Oi, aqui é o comandante. Eu tô preso, Tina. Eu vou ativar o detector holográfico de pre... Alvo. Isso mesmo, a planta. Senhoras e senhores, aqui é o seu comandante falando. Tenham a calma! Chega! John, prepare-se para pegar algumas crianças! Você está... Planta! Verificada. Mudar curso para a Terra. Sete. Seis. Zero. Wally.
Eva! Isso aqui se chama... Espaçonaves PNL partindo. Ah, sendo servido 24 horas por dia por uma tripulação para diversão sem parada. Boa comida e com a estrela da navegação executiva. Thank you.
This is when you kiss me, heaven, I see love and I go to your heart, and it every day. Oh,
Bolas virtuais pro espaço. Não, a gente fez isso hoje. Uau! Pensa nessas coisas. Meu robô já era. Eu comprei um. Então, essas coisas. Uau! Seu dia é muito importante para nós. Oi, oi! Quero o senhor momentaneamente. Comissário! Momentaneamente. Isso! Tá vendo aqui? John. Tchau, Wally. AEP Action. Dor amiga. Atenção, clientes da Action. Adoro azul. Holográfico que eu tive foi um desastre virtual. Os episódios interessantes disponíveis. Mary. Cabine! Ótima nisso, você está arrasando. Senhor, lembre-se. Qual é a situação? Contagem de passageiros. Sem alteração. Buffet de comida regenerativa. Comandante. Volume de serviço. Sem alteração. Pode falar amanhã, Alto. Esse é o... Pessoal, completamos 255 mil, mas está agradável. 72 graus ensolarado. De 5 anos. Bom, eu acredito que nossos ancestrais... Mesmo que eles faziam. Então, heptacentenário pedindo seu bolinho num copão. Ah, olha... Alto, que botão piscando é esse aqui, hein? Com resultado positivo. Sons e meus parabéns, comandante. O sonda Eva retornou da... Isso mesmo, significa que está na hora de voltar para um estado de vida sustentável. Que maravilha. Instruções do manual para colocar a planta no detector. Volta para a Terra. É muito fácil. Sofre de uma leve perda de estrutura óssea. Forma em pouco tempo. A gente tem pista de corrida? Sim, casa em breve. Ah, Manuel? Olha só isso. Muito bem. Mando de voz. Confirmar a aquisição. Confirmar a aquisição. Solicitada. Aceita. Anta, isso, isso. Onde é que tá? Wally! Faça o escaneamento dela pra ter certeza. Não contém espécime. Memória negativo.
Então eu acho que as coisas... A sonda deve estar... Ah, e também manda fazer uma revisão para verificar qualquer def... Leva... Análise. Contas de sólidos derivados naturalmente. A matéria... Ah, defina terra. Terra. Superfície do planeta. Mar. Mar e cerca as massas de terra. Afasta, afasta, afasta. Já pode andar dos para autodestruição. 10 segundos. 8, 7, 6, 2. Quantas estrelas? Oh. Que é isso? Olha! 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 Wally! É ele! Oi, Wally! Wally! Oi. Fina baile. Baile. Terra incrível! Chamam isso de fazenda. Como pizza. Boa noite, comandante. Contador. Defina... Onde a velocidade e o ritmo são sincronizados harmonicamente. Ah. Faz parar! Nem sabia que tinha piscina aqui. Não pode. Nada para mim, foi um prazer fazer isso. Eu faço tudo.
podemos voltar pra casa. Não fala, não. Eu quero ver com meus próprios olhos. Peraí, o céu azul... Eu conheço essa música. É, dançando. Não sei como você conseguiu. Contaminador de água. Só queria que alguém cuidasse de você. Nós temos que voltar. Abaixou a planta. Ative o detector holográfico. Não é necessário. Senhor, eu insisto. Do que você está falando? Por que não? Informação sigilosa. Comandante. Entregue a planta. Do que é sigiloso? A planta. Sim, senhor. Ah, pilotos automáticos, tenho más notícias. Bom, um fracasso. Parece que os... Ávio, o quê? Mas que azar. Curso. É melhor isso do que... Senhor presidente, por isso, senhor, acho que... Senhor. Assumam tudo, pilotos automáticos. Não voltem para a Terra. Vamos sair logo. A planta. Não. Espera um pouquinho aí. P10. Mas... Então a mensagem chegou a quase... São não voltar pra Terra. Mas a vida agora é sua, Alto. Irrelevante, comandante. O quê? É com problemas. Eu não posso ficar aqui sem fazer nada. Na Axion, vocês sobreviverão. Mas... Eu sou o comandante... Isso é motim! Eva, prende ele. Eva, você vai colocar essa planta... Molly, abre! Entregue a planta. E para confinar em seus aposentos. Não! Cuidado. Ativando e ativando o ejetor de lixo. Wally! Cuidado. Ativando... Robôs invasores. Sunday closes, lots of world. Robôs invasores. Oh!
Roubo dos invasores. Cuidado. Oi, aqui é o comandante. Eu tô preso. Sina, eu vou ativar o detector holográfico. De pre... Alvo. Isso mesmo, a planta. Senhoras e senhores, aqui é o seu comandante falando. Tenham a calma! Chega. John, prepare-se para pegar algumas crianças. Você está... Planta! Verificada. Mudar curso para a Terra. Sete. Seis. Zero. Eva! Isso aqui se chama... Huh.
No espaço? Espaçonaves PNL partindo. Sendo servido 24 horas por dia por uma tripulação para diversão sem parada. Boa comida e com a estrela da navegação executiva. Thank you.
You guess this is hell. You kiss me heaven. I see love and I go to your heart and it. Every day. Thank you.
Mario. Bolas virtuais pro espaço? Não, a gente fez isso ontem. Pensa nessas coisas. Meu robô já era, eu comprei um. Então essas coisas. Seu dia é muito importante para nós. Oi, oi, oi. Quero o senhor momentaneamente. Comissário! Momentaneamente. Isso, tá vendo aqui? John. Tchau, Wally. AEP Action. Dor amiga. Atenção, clientes da Action. Adoro azul. Holográfico que eu tive foi um desastre virtual. Só muito interessante, se explodir. Mary. Cabine! Ótima nisso, você está arrasando. Senhor, lembre-se. Qual é a situação? Contagem de passageiros? Sem alteração. Buffet de comida regenerativa? Comandante. Volume de serviço? Sem alteração. Pode falar amanhã, Alto. Esse é o... Pessoal, completamos 255 mil, mas está agradável. 72 graus ensolarado. De 5 anos. Bom, eu acredito que nossos ancestrais... Mesmo que eles faziam. Então, heptacentenário pedindo seu bolinho num copão. Ah, olha... Alto, que botão piscando é esse aqui, hein? Com resultado positivo. Sons e meus parabéns, comandante. Sonda Eva retornou da... Isso mesmo, significa que está na hora de voltar para a morada, um estado de vida sustentável. Que maravilha. Instruções do manual para colocar a planta no detector. Volta para a Terra. É muito fácil. Sofri de uma leve perda de estrutura óssea. Forma em pouco tempo. A gente tem pista de corrida? Sim, casa em breve. Ah, Manuel? Olha só isso. Muito bem. Mando de voz. Confirmar a aquisição. Confirmar a aquisição. Solicitada. Aceita. Anta, isso, isso. Onde é que tá? Wally!
faça o escaneamento dela pra ter certeza. Não contém espécime. Memória do negativo. Então eu acho que as coisas... A sonda deve estar... Ah, e também manda fazer uma revisão pra verificar qualquer def... Leva... Análise. Contas de sólidos derivados naturalmente. A matéria... Ah, defina terra. Terra. Superfície do planeta. Mar. Mar. E cerca as massas de terra. Afasta. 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 Já pode andar dos para autodestruição. 10 segundos. 8, 7, 6, 2. Quantas estrelas? Oh. Que é isso? Oh, olha! Oh, olha! Oh, olha. Wally! É ele! Oi, Wally! Oi, Wally! Oi. Fina baile. Baile. Terra incrível! Chamam isso de fazenda. Como pizza. Boa noite, comandante. Computador. Defina. Onde a velocidade e o ritmo são sincronizados harmonicamente. Oh. Para! Nem sabia que tinha piscina aqui. Não pode. Diretriz.
chegamos. Nada, para mim foi um prazer fazer isso. Eu faço tudo. Podemos voltar para casa. Não fala não. Eu quero ver com meus próprios olhos. Peraí, o céu azul. Eu conheço essa música. É, dançando. Não sei como você conseguiu. Contaminador. De água. Só queria que alguém cuidasse de você. Nós temos que voltar. Abaixou a planta. Ative o detector holográfico. Não é necessário. Senhor, eu insisto. Do que você está falando? Por que não? Informação sigilosa. Comandante. Entregue a planta. Do que é sigiloso? A planta. Sim, senhor. Ah, pilotos automáticos, tenho más notícias. Bom, um fracasso. Parece que os... Flávio, o quê? Mas que azar. O curso. É melhor isso do que... Senhor presidente. Por isso, senhor, acho que... Senhor. Assumam tudo, pilotos automáticos. Não voltem para a Terra. Vamos sair logo. A planta. Não. Espera um pouquinho aí. P10. Mas... Então a mensagem chegou a quase... Missão, não voltar pra Terra. Mas a vida agora é sua, Alto. Irrelevante, comandante. O quê? É com problemas. Eu não posso ficar aqui sem fazer nada. Na Axion, vocês sobreviverão. Mas... Eu sou o comandante... Isso é motim! Eva, prende ele. Eva, você vai colocar essa planta... Wally, abre! Entregue a planta. E para confinar em seus aposentos. Não! Cuidado. Ativando e ejetando o ejetor de lixo. Wally! Cuidado. Ativando... Robôs invasores. Sunday closes lots of world.
ajudos. Robôs invasores. Cuidado. Oi, aqui é o comandante. Eu tô preso. Sina, eu vou ativar o detector holográfico. De pre... Alvo. Isso mesmo, a planta. Senhoras e senhores, aqui é o seu comandante falando. Tenham a calma! Chega. John, prepare-se para pegar algumas crianças. Você está... Planta! Verificada. Mudar curso para a Terra. Sete. Seis. Zero. Eva! Isso aqui se